Vou atirar, 06, vou atirar. Atira, atira, atira. Matei. Não era esse não, jumento. Tá atirando errado, burro. Como assim não era esse, 06? Não era esse. Tu mandou eu atirar. Tu tem passagem, meu irmão? Passagem pela polícia? Não, passagem de ônibus. É por isso que às vezes eu penso em desistir. Mano, o cara passou aqui, mas sabe alguma característica dele? Não lembro, mano. Alto ou baixo? Não lembro. Magro ou gordo? Não lembro. Como é que ele era então? Mano, pô? Eu juro por isso que eu não lembro. Pronto, procura seu vento. Tu delegado, já peguei mais as minhas drogas aqui. Que droga, velho? A gente só pegou as armas e aquele brownie lá que eu comi. Tu comeu o brownie? Tá doido, o brownie é de maconha. Caralho, não acontece nada, a gente passa no concurso pra ter uma perseguição pra pegar um bandido, mas não acontece Olha nada. Olha o bandido, mano. Ali, caralho. Caralho, liga pra polícia, velho. Aí, quer polícia? Ei, mano, a mulher pegou o marido dela traindo, mano. Bateu nele, queimou ele, ainda deu um tiro nele. Tá doido, bora lá resolver isso, mano. Traição isso aí, foi. Foi, pô. Achei que foi pouco, era pra ter esfaqueado.